uma apresentação. Hoje eu vou falar para vocês dessa pequena lanterna. Olha, pessoal, esse detalhe aqui é para vocês colocarem no seu cinto, vocês não perder, tá? Ela pequenininha, pessoal. Olha um zoom, olha o zoom dessa lanterna, ó. Olha aí, ó. Vou colocar para cá, ó, os fundos, ó. Olha aí, pessoal. Olha o tamanho dessa abertura desse zoom. Isso é que eu tô de perto, eu vou um pouco para longe. Olha aí, ó. Olha a qualidade desse zoom, tá? Então, pessoal, espero que vocês. Olha aí, ó. Cabe na palma da mão, ó. Pequenininha, muito pequena. Acho que provavelmente aí uns 9 centímetros. Com zoom aí, uns 10 centímetros, tá? Fácil, prático, leve. Também três estágios, pera. Tem esse forte, ó. Tem o pisca, ó. Vamos lá, ó. Tem o pisca que é o alerta, né? Isso é que eu nem carreguei ela, tá, pessoal? Também vem entradazinha aqui USB para você carregar, olha aí, ó. Tá vendo, pessoal? Entradazinha já vem com cabo USB, tá? Ela acompanha o cabo USB. E também, pessoal, aqui de lado tem um super LED para vocês fazer a sua seu serviço. Quer ver? Vou apertar novamente, ó. Olha aí, pessoal. Olha aí, ó. Olha a claridade desse LED de lado. Dá para você fazer qualquer serviço. Então, pessoal, isso aí serve para você ter na sua casa, dentro do seu quarto, na sua mochila, no seu bolso, levar para os seus passeios, para aquelas horas mais difíceis. Então, você vai ter uma pequena gigante lanterna aí para não te deixar na mão, tá bom? Então, olha, vamos lá. Olha os estágios, ó. Um, ó, esse aqui é o forte, mais o zoom, ó, beleza? Mais o zoom e o pisca alerta e luz lateral, tá, pessoal? Ó, é isso aí, ó. E outra, aqui tá de dia, pessoal. As luzes tá tudo acesa ainda e não dá aquela claridade toda, tá? Mas aí dá para você perceber a potência que essa minúscula lanterna tem. Olha aí, ó. Cabe na palma da mão, ó. Dá para você fazer o zoom com a própria mão, ó. Olha como ela é minúscula, tá vendo? E além dessa presilha assim aqui de lado, né? E o LED aqui de lado para você usar aí da melhor forma possível, tá? Bom, pessoal, quem gostou aí, não deixe de dar o seu joinha, tá? Se inscrever aí no canal para sempre estar recebendo aí atualizações de vídeos novos. Valeu e até o próximo vídeo.